Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring looks like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, boa noite. Começamos, estamos aqui. Sejam muito bem-vindos ao 4º TANS Festival de Dança. O TANS, como vocês já sabem, é uma promoção e realização da Prefeitura Municipal de Parnamirim através da Fundação Parnamirim de Cultura. Temos o apoio também, parceiros, desde o início, da Devan, Lili, Evaldo, obrigada. Da Devan, Padaria Gosto de Pão, que bailarino come. Da Água Mineral Santa Maria. Da Fio de Dança, Artigos de Dança. Agradecemos imensamente a Magson pela performance, a Tuareg Casa do Oriente pela performance,
E pela apresentação de dança fabulosa que vocês acabaram de ver, com o nosso professor convidado, Eric Gutierrez, pela bela apresentação de sapatear. Agradecemos a presença imensamente do pai do Tanz. Não é não, gente, mas agradecemos imensamente a presença do prefeito Rossano Taveira e da primeira dama Alda Leda nesta noite. Muito obrigada. Toda a comunidade de dança agradece a vocês. E convidamos aqui o presidente da Fundação Parnamirim de Cultura, Haroldo Gomes, para fazer a abertura oficial. Todo mundo com saudade da Badu aqui. Boa noite a todos e a todas. É com imenso prazer que a Prefeitura Municipal de Parnamirim e a Fundação Parnamirim de Cultura recebe o TANS em sua quarta edição, esse festival que tem se afirmado cada vez mais no Estado, né? E agradecer aqui a presença do prefeito Rossano Taveira, da primeira-dama Alda Leda, do colega-chefe de gabinete Volney França, da professora Justina Iva, secretária de Educação, que está por aqui, e do colega Ricardo Wagner, da Secretaria de Esporte e Lazer, e os demais, em nome dos quais eu saudo todos os outros colegas que eu, por acaso, não tenha conseguido ver aí. Mas então, gente, dizer que fazer esse festival foi um desafio muito grande, porque esta casa, que é uma casa que a prefeitura cuida com muita atenção, ela tem dado nesses últimos 6 meses alguns problemas de infiltração de água aqui no teto. E, há algum tempo, a gente vem lutando, fazendo projeto, abrindo a licitação. Tivemos a autorização do prefeito Rossano Taveira. A prefeitura vai estar investindo R$380 mil na obra de manutenção do teto deste teatro. Isso, para uma cidade nordestina, no período de crise econômica que a gente vive, a gente considera que é algo de grande valor. Muito obrigado, prefeito, pelo investimento forte na cultura, pela decisão firme de manter essa casa funcionando. Encerrando o TANS, na terça-feira, a gente começa os trabalhos de manutenção do teto e vamos ter aí uns 2 meses e meio pela frente para cuidar e ter de volta o teatro disponível para a comunidade e para todos, né? Em relação ao TANS, dizer que a noite de hoje nós temos o orgulho de receber essa companhia grandiosa, né, do Paraná, que gentilmente aceitou o convite que a gente fez para vir aqui e ser mais uma, entre as tantas atrações que teremos esses dias, ser mais uma grande atração. Nosso agradecimento a Cíntia Napoli, em nome de toda a companhia, de todo o Guaíra, né, que se deslocou do Paraná para cá, entre bailarinos e técnicos, acho que umas 25 pessoas. Né? Foi preciso que a gente acionasse aqui, Volney ali no gabinete civil, para nos ajudar com coisa de passagens e tal. E conseguimos trazer o Guaíra para cá, com um espetáculo que a gente vai ver daqui a pouco, grandioso. O nosso TANS ainda tem algumas lacunas. Né? Nós ainda precisamos, ainda temos o desafio de ver como a gente incorpora melhor as companhias de dança do Estado. Sabemos disso. A gente precisa caminhar mais. E vamos caminhar, porque a primeira edição, em 2016, para cá, 2019, nós crescemos 3 ou 4 vezes mais. Talvez o próximo TANS, o nosso teatro sozinho já não dê conta. Talvez a gente tenha que espalhar mais pela cidade
e fazer desse festival um grande espetáculo da dança na cidade de Parnamirim, no estado do Rio Grande do Norte. O TANS hoje é um momento significativo da cena da dança potiguar. E nós vamos fortalecê-lo cada vez mais. É desejo nosso, é desejo dos nossos artistas. Esta casa recebe hoje 650 crianças e adolescentes na dança por semana. É um desafio meio maluco que a gente assumiu esse ano. Mais que dobramos o número do ano passado. Vamos ter uma participação aqui nas mostras competitivas e não competitivas, né? Vamos ter uma participação nos cursos, aliás, cursos, oficinas e workshops que contam com profissionais de altíssima qualidade e de diversas regiões do país, né? A quem nós agradecemos, as pessoas que vieram aqui na condição de jurados e os que vieram, alguns são jurados e são oficineiros, vão ministrar cursos e outros vão participar apenas do júri, né? Então, mas nós agradecemos a todos esses profissionais, que não são poucos, que se deslocaram de suas casas e vieram para cá. Esses 5 dias, vamos ter um momento especial da dança em Parnamirim, no Rio Grande do Norte, no Nordeste, por que não dizer, no Brasil. Chegamos e continuamos trabalhando para cada vez fazer desse festival um momento maior. Momento maior da dança, de afirmação da dança, num momento difícil que a gente sabe que vive, mas a gente trabalha. É com trabalho que a gente vence as dificuldades. Muito obrigado e boa noite para todos e todas nós. Vou continuar mais um pouquinho aqui em cima. E por que não levar a dança também para as escolas municipais? Né? Vamos tentar. Nesse momento, eu gostaria de pedir um aplauso à vida da bailarina Gislane Cruz. Ela nos deixou precocemente, há exatamente 1 mês. Agradecemos a Deus por ter conhecido aquele sorriso, a nossa eterna rainha do carnaval. O objetivo do TANS, Festival de Dança, é aproximar diretores, professores, coreógrafos, bailarinos, assim como figurinistas, iluminadores, técnicos de som, de luz e público em geral, promovendo uma construtiva troca e de experiência, resultando num crescimento técnico e artístico para todos nós. Agradecemos aos participantes que confiam na gente, né? E desejamos a todos que o intercâmbio promovido durante esses 5 dias de festival seja de grande importância para crescimento profissional, artístico e pessoal. Enfatizamos que o TANS Festival de Dança tem a parceria com os seguintes festivais. Não estamos sós. Vamos fazer muito mais. FAC e FACzinho de Campina Grande. Mostra Campinense de Dança. Circuito Internacional de Dança, São Paulo e Minas Gerais. Café com Dança da Paraíba. MOC de Recife. Move Dança Recife também. Circuito Norte de Dança do Pará. National Ballet Academy Denver, USA. Viu? Estamos ficando chique. Falei direito, Malozá? E o Pridansp, em São Paulo, com uma troca de premiações. Já vai acabar, já. Tem mais 5 páginas. O 4º TANS Festival de Dança irá ocupar vários ambientes desse teatro. Tem a sala de balé, a sala da oficina 1, que é novidade esse ano,
o mezanino com o espaço TANS, o foyer e esta sala de espetáculo com diversas atividades durante esses 5 dias de festival. A mostra competitiva é composta pelos seguintes gêneros de dança: clássico de repertório, clássico livre, neoclássico, contemporâneo, moderno, danças urbanas, jazz, pop, musical, dança do ventre, dança popular, folclore e danças étnicas. Contamos com a presença de profissionais e professores conceituados para compor a banca de jurados, ministrar oficinas, workshops, cursos e a batalha. Queria uma salva de palmas para André Batista, Parnamirim, Rio Grande do Norte. André Malozar, São Paulo. Arcanjo Diego, Parnamirim, Rio Grande do Norte. B-Boy Bart, Fortaleza, Ceará. Bruno Zair, Natal, Rio Grande do Norte. Carolina Cox, ela é carioca, mas atualmente trabalha em Passadas, Argentina. Dani Flor, Natal, Rio Grande do Norte. Dimas Carlos, Natal, Rio Grande do Norte. Erasmo Rafael, Campina Grande, Paraíba. Eric Gutierrez, São Paulo. Jackson Maia, Natal, Rio Grande do Norte. Jean Macedo, Rio de Janeiro, Natal, Rio Grande do Norte. Jeff Augusto, Natal, Rio Grande do Norte. Kamal, Natal, Rio Grande do Norte. Quilma Faria, João Pessoa, Paraíba. Marcelo Santos, Natal, Rio Grande do Norte. Natália Bezerra, Campinas, São Paulo. Nimba Radija, Natal, Rio Grande do Norte. Sérgio Galdino, Recife, Pernambuco. Sérgio Marshall, também atualmente Passadas, Argentina. Silvinha Xavier, João Pessoa, Paraíba. Tatiele Raulino, Natal, Rio Grande do Norte. Wilhelm Araújo, Natal, Rio Grande do Norte. Muita gente, muito talento. Muito obrigada por participar dessa grande festa conosco. Neste palco, ainda teremos uma mostra infantil, não competitiva, com a participação de crianças entre 6 a 12 anos, com o objetivo de desenvolver nelas o gosto pela dança. Durante o festival, serão realizados 4 cursos de balé clássico, 1 de dança contemporânea de... Composição coreográfica. Difícil, viu? Um curso de jazz, também 4 workshops, 1 de contemporâneo, 1 de danças urbanas, 1 de dramaturgia na dança e 1 de sapateado. O Espaço TANS, também localizado no mezanino deste teatro, teremos uma vasta programação. 8 oficinas gratuitas abertas à população. Só que tiveram as inscrições e estão lotados. Todos. A oficina de dança no ventre, dança espanhola, afro, balé cardio, mix popular, danças urbanas, dança de salão, jazz, funk. E ainda no Espaço TANS teremos a mostra estilo livre, mostra gospel e uma mostra de dança de salão, também aberta ao público. Prestigiem. Uma batalha hip hop também, 1 versus 1, irá movimentar a tarde de sábado no Espaço TANS.
Confira nossa programação completa no programa impresso no festival. No programa, né? Tem toda a programação. Enfatizamos que toda a programação do festival tem entrada gratuita. Convide seus familiares, amigos, inimigos, quem vocês puderem convidar, tá? Eles vão se divertir muito assistindo essa arte tão apreciada em todo mundo. Por fim, queremos agradecer também imensamente a toda a equipe de profissionais envolvidos que não mediram esforços para que tudo corra bem durante o festival. A equipe técnica, a equipe de funcionários da Fundação Parnamirim de Cultura, nossa enorme equipe de voluntários. E mais uma vez, agradecemos a todo o público pela honrosa presença. Aproveitamos a oportunidade de anunciar, eu vou parar de falar, de anunciar a quinta edição do TANS Festival de Dança a ser realizado neste teatro, do dia 10 a 14 de junho de 2020. Informamos também que é proibida a utilização de flash para filmar ou fotografar. Isso atrapalha imensamente a atuação dos bailarinos em cena. Mantenham seus celulares em modo silencioso. Agradeço muito. Agradecemos imensamente ao governo do estado do Paraná por nos ceder sua companhia de dança oficial para abrir o quarto TANS Festival de Dança. O Balé do Teatro Guaíra é dirigido por Cíntia Napoli. Parabenizamos a companhia que neste ano está comemorando 50 anos de fundação. E eles vão nos apresentar o espetáculo Carmen, que iremos assistir, que tem coreografia de Luiz Fernando Bon Giovanni. Nós, da equipe TANS, eu não enxergo, por favor, venham. Rosa Costa, para quem não me conhece. Domingos Costa. Raíssa, das Planilhas Siqueira. E Dodora Costa. Nós desejamos a todos um excelente espetáculo. Muito obrigada. Bom festival.
Je l'ai mise à la portière, mon pauvre père.
toi, je t'avais dit de ne pas me parler. Je ne te parle pas, je chante pour moi-même, je chante pour moi-même. Mais je pense, il n'est pas défendu de penser. Thank you.
Thank you.